Nós já chega no shopping já como? Nós já chega no shopping como? Sacando as câmeras. Minha filha, sabe por que eu gosto de shopping? Eu gosto de shopping de ônibus, porque tu já solta eu, hein? Tem nada a ver com a vida dos outros. Não vê a vida dos outros? Minha filha, prefiro mil vezes ir pro shopping a pé, não paga estacionamento, eu, hein? Ver as modas. Ver as modas, de vez em quando esbarra com os artistas. Poxa, a gente tá gastando. Aí, galera, pô. Agora rico. Ai, eu já vou... Jared. Segura minha chave, por favor. Gente, agora sem zoeira. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Já começou o vídeo nessa zoeira. Hoje nós tá como? Hoje nós veio aqui, tá ligado? No clipe do Godzilla. Vai ser gravado aqui o novo clipe do MC Lan. Diariamente, garoto, novamente. Não, mas ele tá me falando. Sacanagem, a gente vai pra uma pré-estreia de um filme Amor. Como é que é? Amor.com. Tá saltando. Eu tô sem óculos, não me culpe. Aí a gente tá aqui no shopping, no Recreio. Qual que é a empresa do filme? Sei lá. Sei que a gente foi convidado pra ver o filme na pré-estreia. Porque nós é digital influencer. Não é influenciadora digital, é digital influencer. É que eu tava falando pra Manuela aí outro dia que... O Whindersson Nunes falou isso uma vez também em um vídeo. Pra que botar em inglês na sua bio? Como se um monte de americano fosse te seguir. Eu sou digital influencer. Pra 11. Então nós somos. Agora que nós é como? Digital influencer? Aí nós é influenciadora digital, é digital influencer. Aí nós é convidado pra essas paradas, tá ligado? Quando nós não era ninguém, ninguém chamava a gente pra esses bagulhos. Agora que nós é agora alguma coisa, as pessoas convidam a gente, tá ligado? Olha lá, os pobretões, já vão perguntar a segurança onde é o negócio. Nunca veio aqui, como se eu já tivesse vindo. Eu prefiro no shopping. Peraí, tu pulou de novo. Ih, minha filha, eu prefiro no shopping de ônibus. Boa noite. Ih, minha filha, perfume de graça, eu, hein? Que o cara só para ali, minha filha. Ih, eu adoro. Aí só um pouquinho, é bom que eu vejo as modas. Atravessa a passarela ali, já caiu. Menino, olha que cheiro bom, eu, hein? Menina! Caraca. Então, agora que nós é influenciador... Ah, outro dia o Grécio foi lá no shopping e trouxe esse negócio pra mim. O título desse vídeo vai ser Pobretões no Shopping. Ih, meu filho, outro dia o Grécio foi lá no shopping... Tem shopping lá? Shopping da Barra? Eu comprei isso aqui, eu comprei isso aqui, eu trouxe isso aqui. Então, tá ligado? Quando nós não era nada, agora que nós é tudo, nós negros nos chamam. Agora que nós é nós, ninguém chama tudo. É, maluco. Quando a gente tinha como? 3 mil inscritos, ninguém chamava. Agora que nós temos 1 milhão, ninguém já fica todo grande. Peraí que eu morro de medo de cada um. Ai, peraí. Então, gente, deixa a gente achar o cinema e daqui a pouco eu volto com vocês, tá ligado? Porque nós é influencer digital. Não é influencer digital. Não pode ser influencer digital. Nós é influencer. Nesse momento já tem gente comentando achando que a gente tá falando sério. Nossa, eles perderam a humildade. É, já tá gente. Gente, isso aqui é comédia. Não sabe o que é comédia, hein? Comédia não, sou sinistrão mesmo, meu bagulho. Sou melhor que o geral do YouTube. É, sou o cara mais sinistro. É. Até porque ninguém vê os vídeos, o YouTube não manda mesmo. Então já voltamos. Eu também já comi. Gente, a gente tá tão acostumado a chegar atrasado nos lugares que hoje a gente chegou cedo demais e não tem ninguém pra receber a gente. Ai, não, eu sou. Quer dizer, eu não estou acostumado, vocês estão. Porque eles são um atraso em pessoa. Minha mãe. Se um dia vocês convidarem alguma coisa, a família dela pra ir, saiba que a gente vai chegar atrasado por causa da Vênus. É, por causa da mãe. E do Miguel e da Manuela. Nada a ver, que eu sempre posso. Eu sempre estou pronto 5 horas antes. Então é como a gente chegou faltando 20 minutos. Aue! Aue!
A gente vai aonde? Viagem modas? Sobe mesmo, porque dinheiro não, filho. Sobe mesmo, né, filho? Porque dinheiro não tem, não. Pra comprar nada, eu, hein? Aqui é mais um esporte. Vamos de Fanta. Pelo amor de Deus, deixa eu fazer. E da Sprite. Da Sprite, tá? Eu sei. Galera, agora vamos entrar, pegar nossa pipoquita e entrar pra ver o filme, gente. A gente já trocou uma ideia ali. Opa! Bota a tampítula. Vou aumentar pra ver o filme agora. Amor.com. Eita, não é essa tampa? É essa? Essa de quantos FPS? Caraca! Não sei, gente. Tô derrubando tudo e não aprendo. Não estou conseguindo. Será que tem erro? Vou botar a tampa certa no troço. Ah, agora eu consegui. Banheiro. Mal entrei pra ver o filme, já que era no banheiro. Nem começou ainda, na verdade. Tá vendo? Banheiro. Aqui? Não é aqui, gente. Cadê o banheiro? É, gente, acabamos de sair e... E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Gente. Manu? Gostou? Fernando errou a sexta, né? Gostei pra caramba do filme, muito bom. Quando for pro cinema aí, vocês assistam. Tu chorou, Vênus? Chorei aqui. Me emocionou. Mas aí, maneiraço. A cara é muito fofa do casal. E a gente conheceu. E a gente conheceu ali a. Ganho selo? E a Fernanda, né? Então, gente, quando for pro cinema aí, assistam. Muito bom. Amor.com. E muito obrigado pelo convite aí também. O Fernando Verete aqui, do Fernando Novitinho, é que o Fernando Novitinho é bonito e que o Fernando é feio. Porque o resto dos dois são iguais. O que você tem a dizer, Fernando? Feio. Inveja, eu tenho inveja. Feio não, o coisa é bonitinho. É, os dois são nerds. Aham. Pra casa agora, galera. Foi muito maneiro o filme, de verdade. Muito legal, gostei. Muito maneiro. E Manuela não costuma ver tanto filme assim, mas ela curtiu pra caramba. Legal. Show de bola. Eu não gosto de ver filme, na verdade. É, mas esse... eu gostei. Verdade. Os últimos filmes que você tem assistido, você tem gostado, né? Eu não gosto de ver filme, porque eu sempre acho que eu vou ficar com medo depois. Sei lá. Medo de acontecer alguma coisa no filme e você ficar pensando na cena? É. Mas esse não tem nada a ver, esse filme é comédia, romântica. Só que, tipo, eu acho que eu não vejo muito filme por causa disso. Aí meu braço tá doendo já. Tem tudo a ver com a história de... É mesmo, tem tudo a ver o filme com a história de quem é influenciador, quem é YouTube, que nem nós, influenciador digital aí. Não, é digital influencer. É bom pra render título do vídeo. Manuela dançando no shopping, vai. Faz uma thumb aí, chamativa. Títulos chamativos para visualizações. Vai, deita aí no chão, só pra fazer uma thumb, vai. Manuela deitou no chão no shopping e olha o que aconteceu, cenas fortes. Gente, é assim que youtubers ganham visualizações, olha só, ó. Tipo assim, aí faz assim, ó, é isso aí, vai. Pronto, aí gente, miniatura do vídeo, pronto, 1 milhão de acessos. O título desse vídeo vai ser: Manuela deitou no chão do shopping e tomou uma bronca incrível da mãe. Cliquem, cenas fortes. É assim, gente, que os youtubers enganam vocês. Ainda bem que eu não faço isso. Quer dizer, nesse vídeo eu vou fazer. Só porque eu expliquei. Você aí é eu bem posso, velhota. Né? Eu tô da sua altura. Explicando o clickbait, pode fazer, né? Já que eu expliquei que eu vou fazer, eu posso fazer, então. Vai ficar engraçado quando as pessoas clicarem e vem essa cena. Eu vou falar, caraca, assim, né? A Vênus caiu subindo a escada do cinema. Já prendeu a calça. Já prendeu a calça há muito tempo. A Vênus prendeu a calça na escada rolante. Cuidado com esse vestido aí, que esse vestido aí rasga com o fio. Foi assim que aconteceu com a minha calça. Quase perdeu a perna. Aí bota aí. A Vênus quase perdeu a perna. Manuela deitou no shopping, a Vênus quase perdeu a perna. Eu vou fazer meus contos sobre isso. Quase. Mais bizarra da minha vida. Mais vergonhoso da minha vida. Ai, gente. Fiquei pelada no shopping. Ficou mesmo. Então é isso, pessoal. Vou cortar aí, não sei se vou finalizar esse vídeo agora, mas enfim, o vídeo,
O filme é muito maneiro, gostei pra caramba, todo mundo gostou. E é nóis. Cara, ele é muito fofo. Tô apaixonados pelo protagonista. Muito. Não, acho que é um título. Acho que é um título mais chamativo. Manuela se apaixonou e. Pelo ator do filme Amor.com. Cenas fortes. Manuela agora está namorando. Crush dela. Manuela Antelo virou uma mulher apaixonada. Cenas fortes. Cliquem. Nossa, esse vídeo aqui tá cheio de títulos que podem ser usados. Então é isso, gente. Sem mais zoeiras agora. Partiu pra casa. Sério? Ninguém te perguntou. Ninguém te perguntou. Ninguém te perguntou. Gente, cenas fortes. Vamos ser parados pela polícia. Então cliquem no vídeo para assistir. Ó, estamos sendo parados agora pela polícia. Tomara que não parem. Deixa eu baixar essa câmera. Aí, cenas fortes, ó, miniatura, ó, título. Polícia, não. Passamos pela polícia e olha o que aconteceu. Olha a neblina que tá, gente. Mano, céu. Muita neblina, maluco. Você tá mal. Você cheiro gostoso? De neblina? De mar. Cheiro de neblina? Morar aqui no do nada uma pessoa parada sozinha. Mas apartamento barato. É baratinho, pô. Aqui ué, é mais barato que Caxias. É? Muito é, mais. Caxias você fala? Ah, é 25. Caxias. A gente mora. Caxias ou Caxias? Caxias, porque a gente mora na 25. Onde vocês moram? Na rua? Qualquer um entra lá, gente. Pode ir lá, dá pode ir lá. Reais. Que o porteiro ele não deixa todo mundo entrar. Pode, você pode estar armado que você entra. Calma, eu tava falando isso, vou cortar tudo. Yeah.